podia ser o que eu quisesse. Ninguém me impedia de ser. Às vezes o corpo enaltece coisas que a mente não pode. Todos nós sabemos o que é estar excluído de um grupo ou de uma outra coisa qualquer. E sabemos o que sentimos quando somos excluídos. Quando pensamos neste videoclipe, a ideia fundamental dele, como podem ver, é exatamente essa. Temos as crianças que não têm consciência profunda, que vivem numa zona que é limítrofe ou limitada por umas grades. Elas não têm consciência dessa liberdade, não têm consciência dessa opressão, porque são crianças e normalmente as crianças não têm muita consciência do que é estar preso. Só os adultos, como aparecem ali nas imagens. É apenas ter consciência social do sítio onde nós estamos, do nosso espaço, de quem somos, para onde queremos ir e incluir mais pessoas no nosso grupo de vida. E foi isto que aconteceu com o espelho. Este corpo que não obedece. E nós somos todos iguais. A realidade é essa. Quantas vidas deitei fora. Reparem, as pessoas que têm a possibilidade de ouvir sabem que quando estão num filme ou quando em algum momento, imaginem, um momento qualquer em que vocês ouvem este som, vocês apercebem-se o que é que este som quer dizer. É uma coisa ou de terror ou... Portanto, nós sabemos isto que ouvimos, mas as pessoas que não ouvem, como é que elas interpretam isso? Eu fugi. Novamente, pararmos um bocadinho e refletirmos. Essa é a minha ideia. Hoje, parar para refletir mais um pouco. Boi ando com o corpo já durido a boés, mas nunca dei barra, vontade sempre tive, boi eu sempre tive garra. E aí... Pode ser a mulher mais bonita do mundo, pode ser de mexer o homem, os apps todo, o melhor corpo, mas quando acordamos e vamos a um espelho, ele mostra realmente aquilo que se passa, e aquilo é um espelho. E nós, às vezes, nós próprios, eu não consigo ser tão sincero como um espelho. Só enquanto vejo que foram só prazeres, tanto faz. O que é que importa? Ninguém se importa. Sim, estava para aí das 10 às 18, mais ou menos, que fiz este tema, exatamente da forma como ele está, com muito poucas alterações, porque o próprio instrumental, da forma como estava já crua, levava-me a um ambiente meio solitário e foi mesmo isso. Ninguém aporta, ninguém discorda, ninguém. E basicamente nós aplicámos a velha máxima de trabalhar em guerrilha, a dica é o que tu fazes com o pouco que tu tens, e eu vou levar sempre essa máxima. E no fim de contas arranjamos soluções e arranjámos uma forma de construir uma coisa que eu penso que é coesa. Acho que foi importante e foi interessante e quisemos que isso existisse porque efetivamente há um déficit, no meu entender e penso que no nosso também, de coisas mais abrangentes e que tentemos que as coisas cheguem a mais pessoas porque se calhar nós que não temos certas particularidades, teremos outras, mas que não temos estas particularidades de inibição de um dos sentidos, não nos apercebemos do quão diferente e ao mesmo tempo do quão igual será viver com estas diferenças, que no fundo não são diferenças, são o que são características. É pluralizar e tentar chegar ao máximo de pessoas possível, sem tornar uma coisa, ou seja, um pormenor menos importante, mas que também vamos fazer, antes pelo contrário. O que é que tu farias para mudar esta visão se tivesses novamente a batida do coração? Ei, a quem eu não agradeci tempo que investi em ti. Agora cria neve. Salgueiro, Santo.